de oração, direto do altar, em preparação para a fogueira santa de Israel. Muito bem, direto do altar nós vamos invocar a Deus pela sua vida, como temos feito, porque o Deus que nós apresentamos aqui nesse clamor não é um Deus do passado, ele não envelheceu, as suas promessas não envelheceram, ele está de mãos estendidas e de braços abertos a se manifestar. Talvez você pense assim: se ele realmente existe, por que que ele não aparece na minha vida? Se ele realmente está vivo, por que ele não muda a situação que eu estou vivendo? Ora, é para isso que nós estamos aqui, invocá-lo para que ele apareça na sua vida. Ele vai provar que ele é vivo, ele tem que provar para você, porque palavras são palavras, não é verdade? Nós não estamos aqui para convencer você que Deus existe, que ele vai te abençoar. Não, nós estamos aqui para invocá-lo, para que ele se manifeste na sua vida e você também se torne uma testemunha viva do poder dele. Até porque glorificar a Deus com hinos, com cânticos, é fácil, mas glorificar a Deus com a vida é só quando ele se manifesta. E ele tem que se manifestar, e esse é o nosso objetivo, por isso nós estamos aqui, os demais pastores também aí conosco, nessa corrente de fé. E hoje, pastor Davi, aí o senhor, direto de Brockton, o senhor vai invocar a Deus para que ele apareça na vida dessa pessoa, né? Com certeza, bispo, boa noite a todos. Nós estamos aqui no espírito do desafio. E o senhor falando acerca da palavra, em Hebreus 4:12 fala que a palavra é viva e eficaz. Nós não estamos aqui apenas com um livro, não apenas uma palavra escrita, mas ela é poderosa. E essa tem que ser eficaz na vida dessa pessoa. Não adianta ela apenas ter a Bíblia em casa. Esse poder, esse fogo tem que se manifestar na vida dela. E daqui a pouco vamos fazer esse desafio. Você vai ter 2 minutos para fazer a sua reza, a sua oração, e até me desculpe pela ousadia, bicho, mas se essa pessoa tem aí um amuleto, uma imagem, algo que ela coloca fé, e ela vai ter um momento dela fazer a prece dela, e depois nós vamos cobrar essa palavra, que é viva e eficaz, vem ao encontro da vida de cada pessoa. É exatamente isso. Vamos unir a nossa fé, os demais também. Você tem aí as imagens, cada um está junto do seu altar. E nós vamos falar com Deus, ele vai tocar em você. Você que está preocupado, você que está desesperado, você que está de cabeça quente, você está cheio. Sabe, às vezes você olha a pessoa, você não consegue imaginar o que existe dentro dela. E Deus vê o seu interior, ele vai te livrar. Ele vai te livrar dessa angústia, ele vai te livrar dessa preocupação, desse medo, desse desespero, dessa pressão que você tem sofrido. Você vai ser livre, ele vai aparecer na sua vida. Agora, nós vamos conhecer a história de uma pessoa que foi abençoada, teve uma experiência com Deus. E logo depois, então, nós vamos nos preparar, você vai preparar a palavra de Deus para invocá-lo em espírito e em verdade. Meu nome é Isamara Medeiros. Eu sou Renan Medeiros. A minha história começa na infância, entre os 5 aos 6 anos, que eu já era uma criança muito sozinha. Aos 11 anos eu sofri um abuso sexual e esse abuso sexual ele mudou a minha vida. Porque eu comecei a ter muito ódio. Eu comecei a ter ódio dos meus pais e principalmente ódio de Deus. Entre os meus 13 até os 15 anos, eu comecei a me envolver com pessoa do mesmo sexo. Eu comecei a me envolver também com as coisas góticas, até que eu me identifiquei com a bruxaria. Eu vi a bruxaria e falei, não, é isso. Se isso aqui vai contra Deus, então é isso que eu quero, porque eu tinha um ódio muito grande de Deus. Tanto que eu cheguei a fazer um pacto com uma entidade, né? E eu comecei a parte de vampirismo, que foi me cortar e beber o meu sangue.
eu comecei a levantar altar. Algumas pessoas pediam ajuda minha para destruir casamentos, então eu ajudei a destruir casamentos. E cada vez mais eu tentava tirar minha própria vida. Tentei tomando medicamentos, tentei me jogar de ponte, coisas assim. Eu ficava dia após dia projetando a minha morte. Até que chegou um momento, né, que eu, com toda essa bagagem, eu conheci o Renan. Quando eu conheci a Isa, eu não tinha ideia do passado dela, não tinha ideia de nada. E como eu tava afastado da igreja, mas eu já conhecia o caminho. Eu sabia que o que ela tava fazendo era completamente contrário à coisa certa. E aí eu comecei a perceber a carga negativa que era estar com uma pessoa, porque ela era ainda mais envolvida com isso, porque ela tava numa questão de bruxaria, ela me falou, né, dessas coisas e tal. Mas a minha mãe continuou na fé, e ela fez amizade com a Isa. A mãe dele, ela ungia, né? Ungia a comida, ungia a água, tudo ungido, tudo consagrado, né? Então a entidade que eu tinha dentro de mim se incomodava quando eu ia na casa dele. E aí, nessa amizade que ela foi cultivando, ela fez o primeiro convite pra Isa ir pra igreja. E eu, querendo agradar ele, tanto a minha sogra, eu falei, então vou só pra agradar. Na hora da palavra, eu prestei muita atenção e eu comecei a me lembrar. Então eu comecei a levar a sério. A gente não vai praticar o que a gente vinha praticando até aqui. Quando ele falou isso pra mim, eu falei, esse cara tá louco, não é possível? Porque, como é que pode? Eu comecei a ter mais resistência. E quanto mais eu tinha resistência, mais eu passava mal nas reuniões. E ele falou, olha, pra mim não dá mais, você precisa receber o Espírito Santo. E aí foi quando ele terminou comigo. E foi assim, os dois primeiros anos sem entrega nenhuma. Eu só ia por ir mesmo. Eu estava servindo a dois senhores. E Deus já tinha me mostrado o que eu tinha que fazer. Eu ainda tinha imagens de entidades, eu ainda tinha pedras que eu dedicava a entidade. E ali eu cheguei, eu falei, não, eu não quero mais servir ao diabo. Ali, naquela hora, eu falei, não, agora eu vou com tudo, agora eu vou buscar o Espírito Santo. Quem quer, dá um jeito, você pode receber aonde você quiser o Espírito Santo. E foi em casa, eu buscando, pedindo, clamando, Deus me batizou com o Espírito dele. E foi algo que eu falo que não transformou por dentro, ele transformou das entranhas, transformou todo o meu interior. E na hora que o Espírito Santo desceu, ele falou, Isamara, eu sou contigo. Da mesma forma que eu servi ao diabo, agora eu vou servir a Deus. Essa mudança, né? Ele distante de mim, o Renan, ele só foi acompanhando. Foi quando ele chegou em mim. Peguei uma oportunidade, me aproximei dela, porque ali a gente já tava num nível espiritual interessante e a gente recomeçou ali, começando da forma certa. Não demorou muito tempo, eu já pedi em casamento. Deus, ele tinha me feito uma nova Isamara. Deus tava me dando aquele sonho, né? Aquela oportunidade de amar. Essa fogueira santa veio o casamento também, que era uma coisa impossível. Deus fez além do que eu imaginava. Veio a proposta, né, da gente abrir a nossa própria empresa, que é uma empresa cinematográfica, uma empresa de dublês. O altar não ficou devendo nada, né? Na verdade, a gente sempre se sente em dívida com o altar, porque tá sempre acontecendo alguma coisa, você tem que estar sempre retribuindo ali. E o mais importante disso tudo é o Espírito Santo. É uma outra vida, completamente. Você se encontra em uma situação difícil, você acredita plenamente em Deus? Acredita que Ele tem o poder de mudar a sua vida? O Deus que responder lançando fogo sobre a lenha, este será Deus! Na época de Elias, houve uma grande seca em Israel. Não havia mais alimento, mas Deus deu uma direção ao seu escolhido Elias. Música.
Israel, aonde Deus desceu. Foi ali que o impossível aconteceu. O lugar onde Elias viu o poder de Deus se manifestar. Ele está pronto para transformar a vida daqueles que se voltam para Ele por meio de uma decisão. Bom, se você deseja participar da campanha de Israel, procure uma universal mais próxima de você. Para quem não sabe, as pessoas escrevem o pedido que será levado ao Monte Carmelo, Israel, e no Monte Carmelo ele vai responder o seu clamor, a sua necessidade, a sua súplica. O milagre vai acontecer. Vamos formar agora, então, essa corrente de fé. Eu quero que aqueles que estão no propósito, você vai falar com Deus. Quero que você tenha a Bíblia aí, se possível. Se não tiver, também não tem problema. Você vai falar com Deus. Nós vamos dar os 2 minutos que o pastor Davi falou. Você vai primeiro invocá-lo. Se você crê em outro Deus, invoque ele. E depois nós vamos provar que o nosso Deus é vivo, porque ele vai aparecer na sua vida. Como que ele vai aparecer para você? Ele vai arrancar de você essa tristeza, ele vai arrancar de você esse medo, ele vai encher você de paz. Se você está sentindo dor, ele vai remover essa dor agora. Você vai perceber o poder dele na sua vida. Oremos. É momento de oração. Vamos todos falar com Deus. Deus do Monte Carmelo, que desceu naquele dia, para que fique provado que o Senhor é o mesmo Deus, que a tua palavra é viva e eficaz, desça agora, meu Pai, sobre essa pessoa que se encontra enferma, angustiada, aflita, desesperada, porque nós não estamos aqui brincando, não estamos aqui clamando a um Deus
Deus de pedra, de metal, mas um Deus que é vivo e poderoso. Que o teu poder entre agora na saúde, no corpo dessa pessoa e remova essa doença que os médicos não descobrem a causa. Essa doença que o médico disse que não tem mais cura, mas para o teu poder, meu Pai, não há impossíveis. Essa pessoa que carrega a dor da alma, a depressão, a angústia, que tem pensado em tirar a própria vida, que já não tem visto mais saída, meu Pai. Tantas portas, tantas pessoas que ela já procurou e nada e ninguém pôde ajudar, mas o teu poder, o teu fogo entre agora na alma, na mente, no coração e remova essas trevas, remova agora essa dor, a dor dessa mãe, dessa esposa que em meio às lágrimas, ela clama pela família, ao ver o seu filho perdido nas drogas, essa esposa que foi abandonada, que se encontra agora em meio às lágrimas, meu Deus, venha restaurar esse casamento, venha restaurar a família, essa pessoa, meu Pai, que tem pensado em desistir de tudo, porque tudo tem dado errado para ela, entre agora na vida, nos caminhos dessa pessoa, e que fique provado, que fique sabido, que só o Senhor é Deus, meu Pai, para que todos vejam que o Senhor está vivo e poderoso, e que a tua palavra é eficaz. Nós entregamos cada nome que foi apresentado para essa oração, cada pessoa que participa com a Bíblia nas mãos, que essa palavra se cumpra na vida deles, é o que nós te pedimos e determinamos, e quem crê diga amém. Graças a Deus. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste altar. Com fogo Deus vai responder. Deus descerá. É isso aí. Em nome de Jesus, você tem a sua vitória. Eu quero que você medite nessa palavra, leia a palavra de Deus, coloque toda a sua confiança nele, porque ele é justo e fiel, ele está aí com você. Essa paz que você sente é a confirmação da presença de Deus. A certeza da vitória depois dessa oração é a confirmação que Deus, ele é vivo e poderoso e vai lhe honrar. Deus abençoe mais e mais. Volta no meu peito, acendeu. Suas promessas de vitória não envelhecerão. Meu Deus, eu não saio daqui sem alcançar a resposta do que eu vim buscar. E não importa como vai acontecer, se o céu vai baixar ou o sol parar. Mais uma coisa eu tenho certeza.